e 30 mil reais no Mega Quarto Prêmio do Caju Cup. Nós tivemos 3 contemplados e vamos conhecê-los a partir de agora. A primeira parada da Caravana Show foi na cidade de Santana do São Francisco. Nós fomos conhecer o Genivaldo. E olha ele aí, junto com toda a turma da Caravana Caju Cup no Trio Show. Em seguida, ele falou da alegria de ter sido um dos contemplados. Essas pessoas que ainda têm desconfiança aqui do Caju Cup, que possam comprar, assim como eu comprei e ganhei dessa vez. É bom comprar o Caju Cup porque a gente ajuda a voz. A promotora Pé-Quente conversou com a gente. Na minha residência, de segunda a sábado, de 8 às 8 da noite, e às quartas na Caravana Show. Depois seguimos para a cidade de Areia Branca, onde também fizemos a festa com a Dona Maria. E olha ela aqui com a gente, a Dona Maria, super feliz de ter dividido esse prêmio. Que emoção, hein? Muita emoção. Eu não esperava. Chegou a hora. Continue comprando o que vocês ganham. A promotora Pé-Quente foi a Rosilene. Ela mandou seu recado. Minha banca aqui fica na Rua Limoeiro, no fundo do fórum, aqui na cidade de Areia Branca. E finalizando a festa dos 130 mil reais, fomos a Nossa Senhora da Glória e conhecemos o Digenal. E ao meu lado, o seu Digenal, aqui da cidade Pé-Quente de Nossa Senhora da Glória, ele que dividiu essa bolada com mais 2 pessoas. O prêmio dividido, mas está muito feliz, não está, seu Digenal? Estou. Estou tendo gente que eu compro o que a gente está. Vou continuar comprando. A promotora Pé-Quente foi a Dani. O meu ponto fica aqui na Travessa Ana Maria Bezerra, próximo à Madeireira Glória. Que show maravilhoso de mudança de vida o Caju Cup proporcionou para esses 3 felizardos. Adquira o seu título e ajude as criancinhas e adolescentes com câncer da voz. Caju Cup, ajudando a salvar vidas e a realizar sonhos. Música.